No coração da floresta, onde os raios de sol dançavam pelas folhas, Yara encontrou um brilho inusitado entre as raízes retorcidas do velho carvalho. Era uma esfera cintilante, pulsando como um coração luminoso. A curiosidade a puxou para mais perto. Ao tocar a esfera, um calafrio agradável correu por suas veias, e uma voz suave sussurrou segredos doces aos seus ouvidos. Escolha com sabedoria, dizia a voz, oferecendo promessas de aventuras e mistérios além da compreensão. Os olhos de Yara brilharam de excitação e um pequeno sorriso de determinação se formou em seus lábios. A jornada estava apenas começando.